Como se destacar em um jogo que seu time fez 6 gols? Faça o mais bonito da noite e fique sem palavras. Paz, eu vou ser sincero com você que eu não sei nem te explicar. A bola veio ali, é por isso que eu tô falando que foi uma coisa de Deus. A bola veio ali no momento certo, na hora certa, e eu pude aproveitar. Um gol que mexeu com um volante. Se emocionei porque quando o professor Lisca me chamou, que eu vi a torcida me aplaudindo, foi um negócio que, assim, mexeu bastante comigo. Agora muda a competição. O Santa Cruz no caminho pela Copa do Nordeste. Já é hora de ser titular? Cada um tem a sua oportunidade. E no momento o Juninho e o Fabinho estão tendo a oportunidade deles. E eles estão aí se dedicando, tá agarrando da melhor forma possível. E quando chegar a minha hora, eu também vou agarrar da melhor forma possível. Se começa jogando ou se segue com opção, o William Oliveira garante uma coisa. E eu botei um negócio assim dentro do meu coração, que pode qualquer um me ganhar na técnica, mas na vontade ninguém vai me ganhar, não. Titular ou não, o William Oliveira pode ser um trunfo do Ceará na briga por uma vaga na segunda fase da Copa do Nordeste. Eu trabalho para isso, para ter minha oportunidade e, como eu já falei, para dar o melhor pelo Ceará e pelos meus companheiros e minha família.